Mas a sobra do William. Com o Renato Augusto, arriscou o tiro direto pro gol. Para a defesa do Igor Vinhas. Trouxe por dentro, faz o passe. Grande bola, Roger Guedes, ele, o goleiro, a batida, espalma o goleiro. Acelerando o jogo, vai trazendo por dentro. Aí já perdeu um pouquinho o ângulo, tocou para trás, Renato Augusto. Cabe o tiro, a batida. Gol! Levou um encontrão e aí o Renato Augusto pegou. Como o Casão disse, ele abaixou. Olha a arrancada do Ribamar, ganhou na velocidade, invadiu a grande área, Cássio, tá no chão, Ribamar dominou, tentou bater pro gol, a bola passa! Que bela enfiada de bola pro Fagner, olhou lá pra dentro, cruzou pra trás, a batida! Gol! 2-0 em cima da Ponte! E aí, boa tabelinha, Roger vai pra dentro da grande área, tocou de novo no Paulinho, tá de costas, pra trás, Renato, cabe o tiro, a batida, a bola passa. Um gol sofrido apenas em 9 jogos. Olha a bola na área, Roger Guedes, passou pelo Gustavo, Renato tocou, Gustavo, na trave! 7 gols é a segunda do campeonato. Você tá revendo aí, desvio, enquanto aqui do outro lado chegou Gustavo! Gol! Você vai rever, enfiada de bola do William, né? Ponte Preta toda desarrumada. Ele deu uma cavadinha. Mas do ano passado o Corinthians ganhou da Ponte por 2-1. Olha o Corinthians chegando com o William. Perna esquerda, batida, espalma o goleiro. No João Pedro, boa bola pro Pedro Júnior. Dominou, trouxe pro pé esquerdo, a batida, Cássio. Cantilho faz o passe aberto lá na ponta direita pro Fagner. Do Fagner pro Adson, dominou, a batida. Deu impedimento, bandeira. Eu faço o que, Noreg? Eu grito gol? Grita, Miguel. Grita. Gol! No lindo lançamento do Fagner, posição boa do Adson, ele dominou, olhou para o goleiro, bateu de esquerda para fazer o quarto gol. É ele quando tem essas oportunidades. Aí o João Pedro fazendo cruzamento na área, subiu o Ribamar, a bola sai à direita. Você está vendo aí Renato Augusto, Gustavo Silva no banco. Olha a chegada da Ponte Preta na linha de fundo. Cássio foi driblado. Tira em cima da linha o zagueiro. Vamos ver de novo o lance. Lançamento aqui para o Pedro Júnior. Ele, ó, que drible curto, né? Como ele tira o Cássio da jogada. Realmente o Fábio em áreas abertas. E também se liberou a condição de... Aí é o lance do Kevin com o William. Tá cancelando o vermelho. E ele tá dando vermelho pro Kevin. Ainda que seja um campeonato estadual forte como é o Paulista. Olha a chegada do Mantuan pra dentro da grande área. Batida! Gol! Outra boa enfiada de bola ali na tabelinha pelo lado direito. Juliano rolou pro Mantuan e falou: vai, Mantuan, se consagra, meu garoto!